Esse já é o terceiro dia em que a gente está na área rural, né? Então, saímos de Manaus e a gente veio para Manacapuru. E de Manacapuru, estamos visitando outras cidades, né, na beira do rio. E a ideia, então, é levar esse projeto para comunidades rurais também. Cada uma de nós tinha dois kits, então, cada um desses kits tem 30 celulares. E esses celulares, eles eram divididos, às vezes, entre os alunos. A ideia, então, era a gente realmente mostrar tanto para alunos e professores e receber o feedback deles para aprender como a gente pode melhorar ainda o aplicativo para o ano que vem.